Uma das maiores preocupações nesta pandemia é quanto à oferta de leitos clínicos e de UTI, o que pode garantir a sobrevivência do paciente. Mas como é feito o remanejamento dos doentes que procuram as unidades de saúde? Esse trabalho é realizado a partir de uma central, onde os leitos disponíveis são monitorados minuto a minuto. A sala esvaziada é reflexo da pandemia. Os funcionários que deveriam estar aqui trabalham agora de casa, em home office, fazendo a distribuição de pacientes para os hospitais da rede pública de Teresina. O sistema de regulação da capital é uma das principais ferramentas contra a Covid-19. Quando precisa de atendimento, o paciente deve buscar uma das UBS especializadas no tratamento da doença. E a partir daí, é a regulação quem dá prosseguimento ao processo. Foi organizado um protocolo específico em que os pacientes são classificados em estáveis e instáveis. Depois que eles são classificados, esses pacientes são colocados em filas, digamos assim, em listas para serem encaminhados à medida que as vagas vão aparecendo. Para saber a quantidade de vagas disponíveis nas unidades de saúde, a regulação da FMS faz uma busca ativa 3 vezes ao dia, às 9 da manhã, às 15 e às 21 horas. A partir do momento em que uma vaga é descoberta, o primeiro paciente da lista é encaminhado para ela. Com essas listas de preferência, esse fluxo ele tem acontecido de uma maneira adequada. A gente considera, sim, que tem sido de maneira organizada e dado uma vazão considerável e principalmente organizada para esses pacientes que estão precisando. Mas, claro, vai ter dia que vai estar mais cheio, vai ter dia que não vai ter o leito de imediato, mas essa lista tem andado e ela tem andado de forma organizada. O número de pacientes infectados pelo coronavírus em estado grave tem crescido em Teresina. Mas o tamanho da fila de espera costuma variar bastante, de acordo com o dia e com a hora. Ainda assim, há muita gente que tem reclamado a demora em conseguir uma vaga. Isso realmente nem sempre é transmitido esse leito de um paciente para o outro de maneira rápida. A gente reconhece isso pela demanda repentina de todos os casos. Existe também um tempo de preparo do leito que deve ser considerado. Nem sempre que um paciente sai de um leito, aquele leito vai estar automaticamente no nosso sistema para regulação. Ele precisa ser higienizado, preparado, trocado toda a roupa e informado ao sistema.